Lady Anne, bom dia, tudo bem? Eu vi a sua publicação, né, fazendo uma campanha sobre a sua necessidade de uma cadeira de rodas. E eu quero lhe dizer que eu adquiri a cadeira de rodas, está aqui já comigo. E eu estou pedindo aqui à nossa vereadora Eunice Magalhães, à nossa secretária de assistência social Mariane Magalhães, que faça a entrega dessa cadeira para você. Eu tenho certeza que pela publicação que eu assisti, essa cadeira de rodas vai trazer um benefício muito grande aí no seu dia a dia. Espero que você faça um bom uso. E eu estou feliz em poder, mais uma vez, estar, né, compartilhando um momento como esse. Chegando aqui, Malhada Vermelha, para fazer a entrega da cadeira de rodas para a Lady Anne. Bom dia. Tudo bom? Pode entrar? Lady Anne, eu estou aqui hoje trazendo a cadeira de rodas que o prefeito Ronilson mandou para você. Tá certo? O prefeito não pôde vir até aqui, mas assim que ele recebeu, já mandou a gente vir aqui fazer a entrega. Espero que você faça bom uso dela. Sonhar mais um sonho impossível. Lutar quando é fácil ceder. Vencer o inimigo invencível. Graças a Deus. Não é bom não a gente estar desse jeito, mas a gente tem que estar muito bom. Obrigado, agradeço, Senhor. Primeiramente, meu Deus, e segundo, o prefeito e meu filho também, que se não fosse meu filho, não tava com essa cadeira. Meu filho se comoveu tanto que disse, mãe, eu vou fazer essa campanha para a senhora. Eu disse, meu filho, não faça que não... Que não vai se expor nessas redes sociais. Ele disse, mãe, eu vou fazer que vai dar certo. Ele disse, mãe, vai dar certo. Eu disse, não vai não. Ele disse, vai, mãe, eu vou ajudar a senhora de qualquer maneira. E tá aí, ele fez e deu certo. Sonhar, muito obrigado, Senhor. E obrigado, prefeito. Impossível lutar quando...